Yes, Sophie. Vovó, a senhora vai querer alguma coisa? Sophie? Sophie? Sofía. Rapaziada, não tá falando nada, esse menino aqui
Ele só vai falar quando ela estiver morrendo. Escuta o que eu tô dizendo, rapaziada. Escuta o que eu tô dizendo. Sofia? A internet tá ruim. A internet tá ruim. Rapaziada, eu tô falando que a menina não tá falando nada, velho. Eu vou derrubar ele. É. Aí, velho. Vai cair. Minha ajuda, você fala... Não, rapaz. Pedindo ajuda a ela, velho. Cadê? Só vai. Ele tem uma aqui. Não dá pra me pegar. Sofi? 4x ali, ó. Já tem 4x ali, tem 4x aí. Já 35. Bala. Deixa eu pegar 30. Bala, deixa eu pegar 30. Vou aqui assim. Eu vou jogar até ficar aqui, né? Que bem. Ah, né? Caraca. É aqui. Matar um cara aqui. Vamos lá, vamos ser. Bola para Bimazaki. Rapaziada, eu não gosto de jogar duas assim, ó. Porque quando separado, eu gosto do quando anda junto, velho. Andar junto, derrubar perto do outro assim. Porque se andar perto, derrubou, ela levantou, né? Agora andar longe, alguém derrubar a gente, a gente não tem como. A gente tá. Tá longe. Caraca, rapaziada, tá cantando. Tira, não diga assim que ela tá cantando. Minha irmã chegou aqui, tá doente ela. Não tá com medo de ajudar nenhum. Vazio, vou pegar vários ovos azuis aqui. Mais ovos azuis. Quero muito esses ovos aí. Tô vendo, tô escutando nada, né? Come on.
Quando eu me arrependo de nada, eu vou voltar aqui no quarto. Babulhar, velho. Não quero babulhar. Sofia, ela anda longe demais da gente, velho. Papai, a gente morreu. Morreu não, a gente não. Ela morreu, né? A gente também. Para pera, entrando. Eu não tô entrando. Vou aqui por aqui, rapaziada. Outra coisa. Deixa eu ir lá. Vou pegar o. Outra coisa. Vai tretando ali, velho. Vai tretando. Vai tretando. Esse cara tá vivendo já de um indivíduo. Eu vou estar cantando. Caralho, velho. Quando derrubou também, velho. Um cara, velho, matou os dois. Tô nem acreditando, velho. Não vou chamar, não. E é isso, rapaziada, do vídeo. Falou e fui.